Deixa eu ver se eu consigo colocar a voz de vocês aqui na live, né? Esqueminha, ó. Engraçado que eu coloquei e tava dando eco, cara. Deixa eu ver aqui. Configurações, ainda volume de headset. Mixer, saída de bate-papo. Você coloca headset e alto-falante, né, Renan? Jubileu, só que eu acho que, cara, a gente tem que ter uma fogueira, irmão. Tem que ter uma fogueira, cara. Não dá, cara, tá dando retorno. Vai ficar só no headset. Quando vocês... Quando vocês puderem me chamar pro jogo, tamo aí. Enquanto meu jogo não entra, Deodão, Daisy. Transmitindo em todas as plataformas e tá rodando certinho, cara. Nas quatro. Mixer, Twitch, Facebook e YouTube. Tem tanto player que a gente fica esperando na fila pra entrar, cara. Tem tanto doido jogando isso aqui. Cara, você quer jogar essa porcaria agora?
Porcaria não, né? É jogo, é estilo, é gosto. Ah, daqui a pouco eu vou pro código, eu não sei se eu aguento muito tempo não. Estou entrando, 15 minutos. Entrei. Legal, cara. 16 a bota, meu sapato é 12. Ah, já tô no lucro. Deixa eu ver. Voltei com as mesmas coisas que eu estava ontem. Tenho arma? Eu tenho arma, mas não tenho munição, tenho prego. Deixa eu ver. Comida.
Que tipo de árvore? A árvore, você vê que ela tem fruta ou é qualquer árvore? Como é que é? Em cima? Não, nos galhos, nos galhos. Cidade enorme aqui na minha frente. Se não morrer agora tão cedo. Não, vou morrer tão cedo. Pô, acabei de chegar, você vai parar, mano? Que desfeita. Daqui a pouco você não volta mais, então, se é por conta do tempo. Volta nada. Eu voltei com o meu, cara. Estranho. Jogo doido. Como assim, quando eu não morro com ele? Eu morri com ele. Já tá reclamando lá, quer me pegar. Quer brigar, velho? Porcaria. Que isso aqui? Ah, kit teste de sangue. Parece que é, sei lá. Entendi bem, não, mas tudo bem. Tem outro aqui. Cara, tá cheio de zumbi aqui, cara. Parece ser bom de loot, mas tem zumbi pra caramba, velho. Olha aqui essa casa aqui.
casa, não tem uma lampada, não tem nada. Oi, vamos ver aqui. Aqui, né? O problema é que é o principal, água, comida, você não acha, velho. Tô achando bateria, tô achando arma, vou pegar essa arma aqui, velho, agora não sei, precisando. Você não acha. O que é isso aqui? Granada? Martelinho, vou pegar tudo. Bateria. Corda. Coisa aqui. Tiro água. Comida. Também. Eu também não tô achando nada. Eita bexiga. Achei um loot de alguém aqui, cara. Muito. Mano, muito frango. Remédio, bala. Sei lá, mano. Ah, mas só pode pegar um, não. Vim pegar munição.
não consigo pegar munição, cara. Cara, achei comida aqui, agora não sei, acho que vou ter que cozinhar essa comida, né? Fazer fogueira aqui nesse jogo pra fazer comida? Como é que é? Eu tô com comida crua aqui. Vou falar você aqui. Maluquinha. E agora, meus amigos, eu tô aqui só no DayZ, mano. Comer carne crua faz mal? Eu já comi. Achei um colete. Achando nada, mas quem me dera achar pelo menos uma Coca-Cola aqui pra ficar de boa. Vem, filho, vem. Vem.
Acordou, zumbi? Agora lascou. Cara, preciso de água. Tô alimentado. Sei lá, velho. Não sei não, não sei não, não sei não. Sei o que é. É, cara, eu tô aprendendo o jogo ainda. Tô vendo se vale a pena eu baixar o aplicativo. Essa é a verdade. Que a gente descobrir cada remédio. Como é que eu faço para trazer de volta o meu sangue? Não, eu tô. A minha. É, eu já usei, só que o meu sangue tá baixo ali. Não, meu nível de alimentação, meu nível de comida tá alto. Fala, Leozinho. Beleza, meu amigo? O meu nível. Ah. Topando muito com zumbi, cara.
Box headlight bulge. Tô. Oi. Diga aí.
entrei por convite, nem sei, cara. Entrei. Fala aí. Beleza. Fala pra gente entender essa bagaça aqui. Eu tô dando uma chance pro jogo. Não é muito meu estilo, mano. Pepenco, 4 quilômetros, Kipachotabe. Pachotabe. 4 quilômetros para a esquerda e 4 quilômetros para a direita. Padre. Ah, padre, deixa eu quieto, padre. É. Ele tá me zoando. Tá ruim de matar ele. Já me comeu vida de novo. Esse jogo aqui, quando as portas estão abertas, obrigatoriamente aqui já lutearam? Comecei agora nesse aqui, né? Vou dar uma tentadinha nele aqui, depois nós vamos lá pro código. Tesouro suco.
Já? Lava a louça, lava a louça. Desmaiei até agora não, tá de boa. Eu vou te mandar uma foto como é que funciona o chat do programa que eu tenho. Só pra você ver como é que funciona o chat, ó. Todas as plataformas, tá vendo? Ó. Tudo numa. Pra transmitir. É, não, o OBS é o que manda a informação, né? Agora. Ih! Morri agora, viu? Sabia. Morri. Caí de cima da. É um programa que eu uso para transmitir para várias plataformas, né? Vou interagir o quê? Vem tudo num chat único. Aquele chatzinho do Mixer que você fala com a galera. O programa que eu tenho, ele é um chat único. Aí aparece o nome da pessoa, quem é, a foto e qual plataforma ela tá mandando a mensagem. Então, quer dizer, você tem um chat só para todas as plataformas. É. Ó, agora, neste momento, eu tô transmitindo pro Facebook, pro Mixer, pra Twitch e pro YouTube. Você tá aqui. Eu tô transmitindo pelo Mixer. Ah, entendi, entendi. Uhum. Ah, mas eu não. Tem, mas eu não sou jogador. Eu não sou jogador de nível pra chegar nisso, né? Sim.
Mandando sair do. O Renan mandando sair do. Do DayZ pra jogar amanhã. Tá com medo de desistir do DayZ. Bobeira, cara, tava cheio de coisa, fui subindo uma torre lá, caí e morri. Perdi tudo. Uma torre, cara. Ah, se eu sair, eu volto do mesmo lugar? Qual é o botão que põe o personagem pra dormir? Mais um zumbi, oh meu Deus. Mas já me rasgou tudo. Já tô sangrando. Não tem? Tem tudo que é lugar. Tudo que é lugar que tem. Mas vou parar aqui também. Aqui não tem salida, aqui só. Ah, tá espanhol. Ah, evite. Evite, evite, evite. Sei, tô sabendo.
Tô sabendo. Deus tá vendo. Tô jogando isso aqui, pia de graça. Se eu mudar o nome do jogo, se eu mudar o nome do jogo durante a live, será que vai cair? Vamos testar. Não, mas aqui é na outra plataforma, né, cara? Deu erro aqui. Ah, multijogador local? Por quê? Que isso? Não, não. Caiu.